Muito obrigada, Sr. Presidente, Sr. Ministro, Srs. Secretários de Estado. Sr. Ministro, eu venho falar-lhe dos hospitais do Centro Hospitalar do Médio Tejo e do Hospital de Santarém, onde os problemas são muitos. Nós vemos que há uma redução efetiva de custos que tem impacto nos recursos humanos, na medicação, nos produtos de apoio. Verificamos que o tempo de espera para atendimento no serviço de urgência varia entre as 12 horas e às vezes mais, e que a grande percentagem dos atendimentos é ao nível dos cuidados primários. E, Sr. Ministro, os doentes aguardam no corredor em situações completamente indignas, uma vaga no serviço de internamento, sendo uma das consequências de terem apenas uma visita diária e a informação prestada às famílias às vezes ser feita tarde e más horas quando é. O transporte é também um problema nestes dois centros hospitalares, porque para além de os pedidos serem cada vez mais raros, por exemplo, no Médio Tejo, quem dá entrada no hospital e é transferido para outro, depois o transporte já não lhe é assegurado. O Sr. Ministro está a fazer uma reforma no Serviço Nacional de Saúde através de uma portaria que, pelos vistos, já tem caráter definitivo. Mas eu acho que esta reforma feita através da portaria tem um propósito. É que desta forma o senhor não tem que ouvir os parceiros, não tem que os consultar e não tem que consultar as autarquias, nem tão pouco olha para as características demográficas da população. Senhor Ministro, aquilo que lhe quer perguntar é, no Médio Tejo e na Lesíria do Tejo, que serviços vai efetivamente encerrar? Que valências vai retirar destes hospitais? Como vai articular a organização das unidades hospitalares com os cuidados de saúde primários e com os cuidados continuados? E uma última pergunta, Senhor Ministro. Os doentes do Médio Tejo e da Lesíria do Tejo, que são seguidos e encaminhados no Hospital de Santa Cruz, que é uma unidade de referência, o que é que o senhor pretende fazer com eles? Obrigada, Sra. Deputada. O que é que lhes vai acontecer? Vão para o privado ou vão morrer a caminho do hospital?